E aí, gente, tudo bem com vocês? Então, trazendo mais um vídeo aí, testando esse modelo de TV aqui, que é a Smart TV Samsung 4K. Lembrando que tem mais vídeos aí de teste nela aí no canal, vai estar aqui na playlist ou aqui nos cards. Se você quiser, só clicar na playlist aí, tem vários vídeos sobre ela. Hoje eu vou mostrar para vocês que é o navegador dessa TV aí. A gente sabe que navegador de internet em Smart TV não dá muito certo não. Vou abrir aqui para vocês, mostrar aqui a interface dela. Olha só, tem esses marcadores aqui. Deixa eu clicar aqui em marcadores, já deixei alguma coisa salva aqui para mostrar para vocês. Vamos clicar aqui em YouTube. Uma demora normal aí, não dá para exigir nada desse navegador. Olha só, carregou. Aqui a gente pode notar, quando a gente rola ela, as imagens demoram bastante para carregar. E na verdade aqui eu cliquei mais como exemplo, na verdade a gente não vai usar YouTube aqui, porque seria nada inteligente, sendo que tem um aplicativo. Eu só abri aqui para mostrar para vocês, para dar um exemplo, que ela abre sim o YouTube. Em comparação com o navegador de uma TV Smart mais simples que eu tinha, ele é bem melhor, ele é bem mais desenvolvido, porque o navegador da LG era muito ruim, não dava para fazer quase nada. Esse aqui eu até achei ele bem mais desenvolvido, claro que ele vai ser para pouco uso e para usos muito raros. Se você precisar mesmo acessar o navegador aí e não tiver outro meio, você pode sim quebrar um galho com esse navegador aqui. Olha só, fiz uma pesquisa normal aqui no Google. Vou abrir aqui a página para vocês. Ele até abre com uma lentidão considerável. Carregou. Olha só. Então isso aqui vai ser um quebra-galho mesmo. E lembrando que eu estou usando aqui o mouse e um teclado nas portas USB, porque com aquele controle que eu mostrei ali para vocês é praticamente impossível de navegar, de digitar, é muito ruim mesmo. Então no final eu mostro para vocês aqui que eu estou com o mouse e o teclado conectado nela. Vamos abrir mais uma guia aqui. Aqui o Google. Estou com 3 guias aberto e lógico que ela não vai segurar. Eu vou mostrar para vocês a primeira guia, lembra que a gente abriu do YouTube? Olha só. Ele não segura não, vai fazer todo o carregamento aí de novo da página, atualização. Ou seja, não vai inventar de usar se você precisar mais de uma guia aí por vez. Gente, mas comparado com modelos mais antigos, anteriores, já foi um grande salto aí da Samsung nessa TV. É um navegador que dá para usar num caso de emergência. Você pode sim acessar algum conteúdo aí se você conectar um mouse e um teclado, até que quebra o galho. Ó, um tecladinho simples. E aqui também um mouse simples, você já consegue aí fazer algum tipo de pesquisa, alguma busca, algo assim. Lembrando que isso é só para um caso emergencial, você não pode achar que está no computador, porque não vai dar certo, você vai se frustrar. Gente, então é isso, mais um vídeo aí, aquele que puder e quiser se inscreve aí, até o próximo vídeo, tchau, tchau.